Boa noite a todos aí, ó. Estou aqui no Ribeirãozinho, ó. Os grilos estão cantando, já são às 7 horas da noite. Eu nunca pesquei nesse lugar aqui não. Vamos ver se tem algumas bocudas, a gente mostra pra vocês. Beleza? Já já nós volta aí. Aí pessoal, a escuridão que tá aí, ó. Acendi o pendente ali. Tô desse lado aqui. E vamos ver se tem alguma coisa, né? Sair. Bem, se sair amém, né? Cheguei um pouquinho mais cedo. Peguei umas lambarizinhas ali, ó. Vamos ver se vai ser alguma coisa mostrar pra vocês aí. Espero que sim, né? É, meus amigos, o lugar aqui é bonito, mas não parece ser muito abençoado pro peixe, não. Até agora não caiu ninguém, só os lambarizinhos que eu peguei pra pescar só. Esperar mais um pouco, né? O importante é a aventura. Aí, pessoal. Essa é a primeira bocuda aí, ó. Coisa mais linda, ó. Show de bola, ó. Tirar ela daqui. Mostrar pra vocês já. Bicho bravo. Cartão. Sacanzóia. Olha. Show de bola. Demorou, mas saiu uma. Não demorou muito, né? Pelo tempo, deve ser uma cedo aí. Aí pessoal, meia hora de traíra passando aí, ó. Show de bola, vamos ver se sai mais cedo ainda. Já nós volta aí. Aí pessoal, fiz uma fogueirinha para esquentar o libertinho, ó. Rapaz, que delícia. Ó. Tá o libertinho aqui, ó. A fogueira. Quentinho agora, hein? Agora tá bom. Agora nós vamos embora, só pegou uma traíra até agora. Pensa numa fogueirinha da hora, ó. Show de bola, tá fazendo um frio danado. Curti esse aqui, pelo menos curti esse foguinho, né? Show de bola aí. Se tivesse um salzinho, ia ser uma traíra, né? Aí pessoal, nas preliminares eu peguei esses lambarizinhos aqui, ó. Ó, 17 lambarizinhos pequenininho. Show de bola, tá vendo? Eu vim pescar mais cedo. Eu peguei essas iscas aqui, ó. Pra mim fazer, pegar umas traíras, ó. Ó que show de bola, ó. Essas aqui dá trabalho pra pegar. O libertinho pegou, tá vendo? Ó. Olha o tamanho da feirinha. Aqui é nóis, ó. Pegou esses dois maiorzinhos só. Parece tudo miudiquinho, ó. Tamanho da boca da traíra. Vai ser pra outra pescaria, né? De boa na canoa. É nóis na frita. Ó, o libertinho tá aqui ainda, ó. Na fogueira. Legando. O libertinho tá na área ainda, hein? Já o libertinho vai embora. Só é mais uma bocudinha, ó.
Esperar mais um pouco aqui. E sai mais uma pra nós ir embora. Segunda de hoje. A nós volta aí de novo. É, meus amigos, pescar de noite não é mole não. Mas aí tá aqui, ó, o pendente aqui, a fogueirinha tá atrás do Libertin. O Libertin só tá dando uns 10 minutinhos aqui pra ir embora também. Ó, que escuridão, ó. Dá um 360 graus pra vocês verem a escuridão aí, ó. Show de bola! Uhul! Chegou no pendente, chegou no Libertin de novo aí, ó. Aqui tá cheio de árvore aqui. Cheio de tronco de árvore. Já nós volta aí. Só que o Libertin vai embora, que tá o resultado da pescaria, ó. Olha que coisinha mais bonitinha, ó. Show de bola. Duas trairinhas. E esses lambarizinhos aí, ó. Fui. Até o próximo vídeo. Tchau. Agora que tá o resultado da pescaria, ó. Olha que coisinha mais bonitinha, ó. Show de bola. Duas trairinhas. E esses lambarizinhos aí, ó. Fui. Até o próximo vídeo. Tchau.